E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu não tô de boa, rapaziada. Hoje eu não tô de boa porque o negócio é o seguinte. Vocês viram que eu tentei vender a minha caminhonete, a minha Amarok. E eu recebi um possível comprador aqui na minha casa pra ver a caminhonete. E essa pessoa se dizia tá muito disposta a comprar ela. E, mano, o negócio foi o seguinte. Nesse tempo em que eu tava mostrando a caminhonete ali para esse comprador, ele me pediu o manual dela, o manual da caminhonete, aquele que vem junto com a chave cópia. Geralmente vem em moto, em carro, vem todo tipo de veículo. E eu procurei esse manual no porta-luva da caminhonete e ele não tava lá. E aí eu entrei para dentro de casa para procurar ele, para ver se eu tinha guardado em algum lugar aqui. Porém, eu não encontrei. Só que nesse tempo, mano, aconteceu uma coisa muito estranha, que foi ele ter entrado dentro de casa e sair, mano, numa atividade assim muito suspeita. E logo em seguida ele já desistiu da compra, ele já desistiu de comprar a caminhonete. Ele parece que tava apenas preocupado ali em ir embora. E eu achei bem estranho, né? Ele pegou e desistiu da compra, ele pegou, foi embora. Só que daí, na hora que meu editor tava assistindo o vídeo que ele tava editando, a gente se deparou com a seguinte cena: dele pegando e saindo de dentro de casa fazendo isso. Vocês viram, né, rapaziada? E tipo assim, ficou na dúvida se era a minha Airsoft, porque parecia muito ser uma arma. O Navarro viu o vídeo, né? E você viu, parece muito ser Airsoft, né? Não, mas tipo assim, ele roubou a Airsoft. Porque depois que eu vi esse vídeo, eu comecei a procurar a minha Airsoft preta. E eu não encontrava ela, eu não encontrava ela de jeito nenhum. Eu só encontrei a AUG, que é tipo uma grandona. Agora a pretinha, que tem a ponta laranja, eu não encontrava nem a pau. E mano, eu tenho certeza que ele roubou isso daí. E agora, nesse momento, tá eu aqui, tá o Navarro, eu tô esperando um amigo meu chegar aqui, o Clay, porque eu vou ligar pra ele e vou exigir que ele traga o que ele roubou aqui de dentro de casa agora, porque senão eu vou levar tudo pra polícia e eu vou denunciar ele por roubo. Ele vai ser acusado de roubo e ele pode ser até preso por isso, como vocês sabem. Então, mano, hoje eu quero fazer esse cara devolver o que ele roubou aqui de casa. Eu vou ligar pra ele porque, mano, eu não acho justo, tá ligado? Isso, mano. E tipo, vamos ter que meter o louco nele, né, mano? Vamos ter que meter o louco nele, ó. Vou ligar. Nossa, eu tô muito nervoso, mano. Você é louco. Filha da mãe, velho. Alô? Alô, boa tarde. Ô, Cláudio, beleza? Opa, beleza? Beleza. Ô, o negócio é o seguinte, velho. Eu quero que você venha aqui, né? Você sabe quem tá falando, é o Mike. Você veio aqui pra ver a caminhonete. Eu quero que você venha aqui agora, velho, e traz o que você pegou ali do fundo de casa, tá? Eu quero que você traz aqui agora, velho. Peguei o quê? O que você pegou ali no fundo de casa. Você sabe muito bem que você pegou Airsoft ali. Não peguei nada. E se você também não pegou mais coisa, tá? Eu não peguei nada. Tá tudo filmado, tá tudo na câmera. Não vem negar, não. Vem pra casa agora? Como assim? Isso mesmo, velho. Eu filmei tudo, entendeu? Tá tudo filmado, você ali roubando. Eu roubei o quê, Mike? Me explica. Você entrou dentro de casa enquanto eu procurava o manual da caminhonete e saiu guardando na cueca. Não, eu só entrei para apenas, fui no banheiro só apenas. Você foi no banheiro. Não é isso que a câmera de segurança mostra, viu? Não sei se você sabe, mas tem uma câmera de segurança ali dentro da salinha que você entrou e pegou as coisas lá. Eu só fui a caminho do banheiro. Ó, eu vou te dar uma chance, mano. Eu vou te dar uma chance. Eu te dou 10 minutos pra você estar aqui e trazer o que você pegou lá, que tá filmado na câmera de segurança, tá? E, mano, se você não fazer isso, eu tô indo te denunciar na polícia agora. Vou fazer um boletim de ocorrência por roubo e você tá fudido, meu irmão. Entendi. Então, eu te dou 10 minutos, você sabe onde que é, tá? Não vem brincar comigo, não. Você pegou, entrou ali dentro, roubou o negócio, você vem aqui, seja homem e traz aqui. Não, beleza, então. Me aguardei que já cheguei. Você vai me trazer e vê se traz tudo que você pegou, viu? Porque tá filmado. Beleza. Falou. Tô te esperando. Beleza. Rapaziada, vocês viram, mano? Aí, Navarro. Você tá vendo o jeito que é, né, mano? Foda, cara, mano. Tipo, já deu pra ver a culpa, né? Já deu, de voz. Já sumiu, já. Mano, vamos esperar o Clay chegar aqui também, porque como o cara roubou, mano, nós não sabemos do que ele é capaz. Navarro e o Clay vão estar junto comigo ali e vamos ver se ele roubou apenas a Airsoft
ou se ele roubou mais alguma coisa, né? Não tem câmera de segurança no lugar que eu falei que tem, tá? A câmera que foi filmada foi a câmera minha, né? A câmera que eu gravei um vídeo pro YouTube, porém lá não tem. Por isso eu acho que eu tinha que ter falado dessa forma com ele, pra se caso ele pegou mais alguma coisa que ele não colocou na cueca, guardou no bolso, não sei, antes de sair pra fora, que é onde a câmera tava filmando, a gente já tenta resgatar também. Então vamos esperar o Clay chegar aqui e tomara que o Clay chegue antes dele, né, velho? Porque depois do acelero que eu dei nele ali, eu tenho certeza que ele não vai demorar. Ó, quem chegou aí pra completar... Mano, ainda bem que você veio rápido, hein, velho, que eu tô precisando de ajuda sua aqui. O que que tá acontecendo aí, mano? Você já foi segurança meu por um dia, né? Uma vez. Já. Então eu pensei que, tipo, poderia me ajudar hoje, mano. Porque o negócio foi o seguinte. Esses dias atrás eu tentei vender minha caminhonete pro moleque aí. E eu não sei se você chegou a ver o vídeo, mano. Mas esse cara, mano, ele entrou aqui dentro do quartinho aqui enquanto eu procurava o manual da caminhonete. E ele roubou um airsoft minha. E talvez mais alguma coisa ainda, mano. E, tipo, eu fiz uma ligação pra ele agora há pouco, dei um acelero nele, falei que tinha câmera de segurança, que se ele não viesse entregar o que ele pegou, eu ia levar ele na delegacia, o negócio ia ficar feio pra ele. Navarro também veio me ajudar aqui, né? Bora escalar esse cara aí, então, né? Porque o negócio é o seguinte, ele tá vindo, diz ele que vai vir. Eu dei 10 minutos pra ele, mas senão eu ia abrir um B.O. E, tipo, Navarro me ajuda, né, mano? Mas, ó, Navarro não é tão grande cara assim, maior, né, mano? Vai ali do lado dele ali, vai ali do lado dele ali. Entendeu? É disso que eu tô falando, né, mano? Vou pegar então... um pastor ali, relaxa. Então é isso, mano. Vamos esperar ele chegar aí? Vamos esperar ele chegar aí pra gente resolver isso aí. É, então. Vamos ver se ele vai ser honesto e vai devolver tudo, né, mano? Essa é a intenção desse vídeo. Sabe é se honesto, ele... o cara não é muito, né? É então, mas né, agora o bicho tá pegando pro lado dele. Então, ou ele devolve... Ou devolve. Vai porque daí ele vai ter que... Deve ter que ir na delegacia e o bicho vai pegar mais ainda pro lado dele. Tá fazendo a boa pra ele ainda. Se fosse eu, já teria ido na delegacia já. Não tinha então, é mais fácil tentar recuperar amigavelmente, eu acho. Né? Você não acha? Conversar, né? Se não tiver outra opção. Então é isso, vamos esperar aqui agora. Vou colocar a câmera ali pra filmar de longe, mas a gente vai tentar filmar também com o celular mesmo na cara dura, porque o cara é ladrão, mano, o cara roubou, então tem nem que filmar nada escondido não, mano. Eu só quero que ele devolva o que ele pegou aqui de casa pra mim pegar e não ter que ir na delegacia fazer um boletim de ocorrência. Então assim que ele chegar, eu mostro tudo aqui pra vocês, beleza? E aí, mano? Parada essa aí que eu roubei esse airsoft, mano. Isso aí é um mal entendido, mano. Mal entendido do quê, tio? Ô, louco, você não viu já que... tinha um airsoft já faz tempo. Já te falei que filmou tudo já. Tô te dando a chance aí de você pegar e vir aí devolver o que você pegou, entendeu? Não, isso aí foi um mal entendido. Um airsoft eu tenho faz tempo já. Esse airsoft faz tempo, mas não foi o que mostrou no vídeo, não, mano. Ô, louco. A câmera gravou sua tudo câmera ali. Deve tá meio bugada. Você entrou aqui dentro aqui no negócio aqui e roubou ali os negócios. Sua câmera deve tá meio bugada. Eu tava bugada guardando minha carteira. Eu tinha acabado de sair do banheiro. Guardando a carteira, nunca vi carteira isso. Daquele jeito não. Ô louco, era a carteira, eu tinha acabado de sair do banheiro. Vocês acreditam nisso aí ou não? Tinha acabado de sair do banheiro, mano. Vocês viram o vídeo? Tinha acabado de sair do banheiro, mano. Mas de banheiro o quê, mano? Vai, devolve aí o que você pegou aí, mano. Mano, devolve que é melhor, velho. Vou te dar oportunidade, viu? Tá tudo filmado, entendeu? Eu tô te dando uma chance de você não se ferrar, mano. De eu ir na delegacia e te denunciar lá e fazer um boletim por roubo. Então, ou tu devolve aí, se não quiser devolver, beleza, anda aí então, é. Que daí eu vou lá na delegacia e a polícia vai atrás de você pra resolver. Não, beleza. Aí, ó. Aqui, ó. Aí, como que você fala que não pegou? Como que você fala que não pegou? Não pegou, não. Ô, louco, hein, parça. Tirar pra cima de nós, mano. Falar que não pegou, mano, que já tinha airsoft? Que isso, irmão. Foi mal aí. Só essa parada aqui que você pegou? Aí você fala assim, foi mal só isso, mano. Só isso, peço desculpa também. Então, duvido que foi só isso que você pegou lá dentro. Então, como tinha um monte de essência jogada ali, achei que não ia fazer falta, eu peguei uma essência também. Aí. Daqui a pouco sai mais coisa. Não, só isso mesmo, agora zerou. Não tem mais nada. Não tem mais nada. Tem certeza. Só airsoft e a essência mesmo. Achei que não iria fazer falta e acabei pegando. Peço desculpa pra você. Tá ligado que eu ainda posso na delegacia te denunciar do mesmo jeito, né? Tranquilo, mas minha parte eu fiz, de honestidade, por mais que eu tinha errado. Honestidade é onde? Roubou o negócio aqui, se velho. Se não te liga, não vai atrás, você tinha sumido com essa parada aí. Não, pelo menos fui em homem de trazer pra você de volta, achei que não ia fazer falta pra você. Vou falar um bagulho pra vocês, tem que agradecer o Mike, mano, que eu falei pra ele, se fosse eu tinha ido na delegacia, não tinha nem avisado você, não. Não, peço desculpa. Tira vergonha, tio, vai trabalhar, mano. Não, que isso. Tu chega aí falando que vai comprar caminhonete e tal, do nada começa a botar um monte de defeito no negócio. Pra me roubar, mano. Não, achei que não ia fazer falta pra você também, mano. Ah, que não vai fazer falta o quê? Você tá achando que caiu o Dudu do céu, é? Não, mas peço desculpa então pra você aí. Pra rapaziada aí. Ô, abre o portão lá pra mim, fazendo um favor, pra ele vazar, mano. Papelão. Que vergonha, mano.
Peço desculpa aí. Vai embora, tio. Vai embora. Vai lá. Já abriu o portão pra você lá, vai. Falou, falou, falou. Meu pai, falou o quê, mano? Vamos ver se não volta mais aí. Vaza. Cara, comédia. Corre lá na lava. Vê se fechou lá certinho. Dá pra aqui, ó. Não, vê se vai fechar lá, por favor. Tá louco, hein, mano? O cara vem na casa dos outros comprar caminhonete e faz um negócio desse. Você acha que é comprar caminhonete, cara, roubando a essência? Não é nada, não. Estilão. Roubando a essência. Essência, velho. O cara vem roubar a essência. Pelo amor de Deus, hein? Mano, vai falar pra você. A hora que ele pegou e foi arrancar essa airsoft, não sei porque, eu fiquei com medo, mano. Falei, se ele arranca uma arma de verdade, tá ligado? Até marcou nessa parte, hein, mano. Devia ter deixado ele entrar aqui, mano. Trancou lá? Tinha que ser louco. Pô, mano, na hora que ele foi arrancar o bagulho, falei, se é de verdade. Pensei a mesma coisa. Você tá maluco, tio. Perigoso, hein? Ó, importante que aqui, né? Recuperamos aqui o airsoft. Essencinha aqui. É isso, mano. Obrigado, Clay Navarro, aí por dar essa força. Passaram com a Gacinha junto comigo aqui, hein? Você é louco. Faz parte, mas tá bom. Mano do céu, que cara vagabundo, né, mano? Deselegante, né, mano? No mínimo. Tipo, do nada, tio. Você tá doido, mano? Hoje em dia não dá pra confiar em ninguém, não, tio. Não dá pra ter ninguém dentro de casa, não. Cada dia é mais difícil. Bom, é isso. Agradecer, rapaziada, aí. Tamo junto. Valeu, mano. E, gente, o negócio é o seguinte, então. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Conseguimos, recuperamos, fizemos aqui o cara devolver o que, que ele roubou daqui dentro de casa. Eu vou dar uma checada pra ver se não tem mais coisa que ele possa ter levado, mais coisa assim que ele possa ter roubado aqui do fundo. Então, eu vou ver isso e qualquer coisa eu aviso vocês aí. Deixa aí nos comentários o que, que vocês acham de tudo isso aí, mano. Deixa aí nos comentários se vocês fariam a mesma coisa que eu. Bom, é isso. Vou encerrando esse vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu e fui!